noite, galerinha. Boa noite. Estamos aqui mais uma vez na semifinal da 12ª edição da Copa Júnior Lopes, que será daqui a pouquinho. Será daqui a pouquinho aqui entre o time Atlético de Macaraú versus Gani hoje. Vamos saber então quem vai ser o primeiro finalista da grande Copa Júnior Lopes. E logo mais teremos então Isaac Construções versus Boteco da Praça. Queria agradecer ao blog Lucas Oliveira, como sempre, fazendo toda a cobertura. Também supermercado do João, lá no Rio de Janeiro. E ele, como sempre, né? A Lanete, a internet fibra ótica mais rápida de Vajota. Também queria agradecer a Prefeitura de Santa Quitéria, a Prefeitura. Aqui em Macaraú. E rola a bola! Sempre começando com o time do Atlético de Macaraú. Já trabalhando o resto, daqui a pouquinho vamos saber então quem vai ser o primeiro finalista. Começando o jogo entre Atlético e Gani hoje. Dois times começam o jogo já um pouco frio. Luiz Eduardo já trabalha com o Matheus, Matheus trabalha com o Gabriel, Gabriel vai recuar novamente com o Luiz Eduardo. Então trabalha na bola, vai passar. Daniel recupera, repassando agora o tio Daniel. Matheus na marcação, segurou. É 4 contra 1. Já recupera o novo time do Ganha hoje. Já trabalhou com o Luiz Eduardo, Luiz Eduardo segurando. Matheus na marcação, vai pra cima. Bola fica por conta do time do Atlético, que já cobra Ratu. O Eto com o Regis, Regis com o Eto. Trabalhando na sua meia quadra, o time do Atlético. Ele já trabalhou com o Regis. Ele já trabalhou com o Etinho. Etinho novamente com o Daniel. Daniel, como sempre, habilidoso. Garante o Daniel na marcação. Pitou, já recupera. Vai pro jogo do ataque. Tô passar. Regis na marcação. Segurou de qualquer jeito. Garante o Regis. Tocou para Daniel. Daniel trabalha de pivô. Vai passar. Tô falando com o contra-ataque. Passou por um. Já abriu. Achou o Etinho. Já recupera e já recua com o Regis. Trabalhou novamente com o Daniel. Daniel é pra cima. Tira de qualquer jeito o time do Gani hoje. E Daniel vai para a cobrança. Pro Rato. Bora aqui da boca do time do Gani hoje. Não pega aqui não, não pega aqui não. Vai lá o áudio, vai lá. Luiz Eduardo já trabalha agora para o time do Gani hoje. Achei o Matheus Lourinho, marcação de Fabrício. Vai para fora. Matheus é para a cobrança com o Renato, com o Gabriel. Gabriel com o Matheus. Seu Gabriel, tu passar a rede na marcação. Já recupera Fabrício errado. Vai para cima, riscou. Bola para fora. E Marcão já sai rápido com o Luiz Eduardo. Luiz Eduardo arrisca. Bola pra fora, lembrando que daqui a pouquinho tem os dois últimos jogos da noite. Entre Isaac e Construções e Boteco da Praça. Já saiu com o Mário rápido com o Eto. Vai trabalhar com o Regis, que eu passar. Pitou já cobrou rápido com o Luiz Eduardo. Luiz Eduardo com o Gabriel. Essa marcação tira de qualquer jeito. Saiu com o Fabrício, Fabrício vai pra cima. Não aparece ninguém, já recomeça com o Regis. Regis vai pra cima, deixou o Pitoco no chão. Tocou pra Fabrício, na trave! Salvo pela trave o goleiro Marcão. Garotinho chuta bem, viu? E já cobra rápido o Matheus com o Luiz Eduardo. Tá segurando a bola. Trabalha com o Gabriel.
Gabriel com Pitoco, reza na marcação, tira de qualquer jeito. Passou o Fabrício, recupera novamente o time que ganhou hoje, arrisca. Bola pra fora, o garotinho Pitoco. Placar continua de 0 a 0 nesse começo de primeiro tempo. E Romário já sai rápido com o Regis. Regis trabalha com o Antinho. Antinho trabalha com o Fabrício. Tentou achar Daniel, bateu na marcação, vai pra cima. Bateu, passou, tirou. Agora. Daniel vai para a cobrança. Pro rato para Regis, Regis arrisca. Travado. Chutou. Na trave! Salvo pela trave, o goleiro marcou mais uma vez. Para cima, Pitoco, Pitoco com jogo de ataque. Regis deu passar, Pitoco chutou, arriscou. Perde uma grande oportunidade de abrir o placar o garotinho Gabriel. O jogo está começando a ficar bom. É Laica. E já sai rato. Romário com Regis. Regis trabalha com o Edinho. Edinho segurou. Foi no aéreo. Caiu com o Fabrício. Fabrício. E o goleiro Marcão. Salva o goleiro Marcão. Tirou o Regis. Que já saiu rápido com o Fabrício. O Fabrício tocou. Ficou para Regis. Não passou. O Zé Dó cobrou rápido com o Gabriel. Gabriel limpou. Abriu. Chutou. Foi travado. Caiu com o Matheus Lourinho. Matheus segurou. Pitoco, Pitoco arrisca. Salve o goleiro Romário. Falta em cima do garotinho Regis. Já comprou rápido. Foi tabela. Começou Daniel. Lá se vai Fabrício. Fabrício é ligeiro. De qualquer jeito o time do ganho hoje. Para a cobrança, cobrou rápido com o Eto. Eto com o Regis. Regis tira de qualquer jeito. E a cobrou rápido com o Fabrício. Fabrício trabalhando com o Regis. Regis trabalhando com o Etinho. Etinho trabalhou com o Daniel. Mateu na marcação, tentou passar. Gabriel tentou tocar. Regis recupera novamente. Tá com o Fabrício. A bola fica por conta do time do Atlético. Placar continua de 0 a 0. Fabrício vai para a cobrança. Cobrou rápido com o Regis. Regis com o Fabrício. E já cobrou rápido. Matheus com o Luiz Eduardo. Luiz Eduardo segura. Fabrício na marcação. Vai para cima. Salta o Gabriel. Gabriel recua novamente com o Luiz Eduardo. Luiz Eduardo vai para fora. Já sai rápido o Romário. Romário trabalha com o Regis. Regis trabalha com o Fabrício. A tabelinha saiu com o Daniel. Daniel de pivô. Luiz Eduardo na marcação. Fabrício vai pra cima. Erra o pontapé o garotinho Fabrício. O jogo tá começando a ficar bom. Matheus já cobra rápido com o Luiz Eduardo. Sempre eles dois atrás. Luiz Eduardo vai pra cima. Vou tocar pra Pitoco. Regis na marcação. Pitoco deixa sair. Tem a chance. Tocou. Bora. Bola pra fora. Fabrício cobrou rápido. Marcão trabalha com o Luiz, com o Gabriel. Gabriel vai no aéreo. Romário já saiu rápido com o Regis. Dois times querendo abrir o placar. Tocou rápido para Daniel. Daniel vai pra cima. Segurou o garotinho Daniel. Foi novamente com o Regis. Aí vai chegando o ataque, tocou para Etinho. Etinho tentou passar, vai para cima, garotinho Etinho. Errou. Jogou Gabriel. Regis já recupera novamente. Tocou para Daniel. Daniel vai arriscar. Bola para fora. A bola fica com o goleiro Marcão. Marcão já sai rápido com o Matheus. Matheus vai para cima, arrisca. Foi travado.
Paulista. Foi travado. Gabriel cobrou rápido com o Luiz Eduardo, vai pra cima, marcação pesada. Gabriel vai pra cima, agora o tio Gabriel. Tira de qualquer jeito o Wellington. Já cobrou rápido. Marcão com o Luiz Eduardo. Luiz Eduardo já começa com o Matheus. Daniela, marcação. O placar continua de 0 a 0 entre ganho hoje e Atlético. Eduardo arriscou na mão do goleiro Romário. Romário já saiu rápido com o Regis. De qualquer jeito, Eduardo tocou para Matheus. Matheus arrisca, foi travado. Matheus vai para a cobrança. Cobrou rápido com o Luiz Eduardo. Luiz Eduardo trabalha com o Matheus. Tô passado, tocou o rato. Fabrício. E Daniel, Daniel com Fabrício, pegou o Pitoco, tirando de qualquer jeito. Dá pra conversar rápido. Fabrício com Red, vai pra cima, Fabrício, Fabrício pra cima, na mão do goleiro Marcão. Marcão já saiu rápido com o Luiz Eduardo. Desta marcação. Recupera novamente Matheus. Matheus trabalha com Gabriel. Gabriel com Matheus. Tocou para Pitoco. Pitoco segurou. Virou, trabalhou de pivô. Na mão do goleiro Romário. Romário já sai rápido com Edinho. Edinho vai para cima. Já recuou com Regis. Regis trabalha com Fabrício. Fabrício arriscou. Agora. Já saiu rápido com Matheus. Matheus vai ficar ataque. Fabrício na marcação. Tocou para Gabriel. Léo é toque para Pitoco. Já cobra o Romário. Tirou de cabeça Matheus. Já ganhou o time do ganho hoje. Luiz Eduardo arrisca. Travado mais uma vez. Dois times estão começando a ficar nervoso. E essa é o rato. Arriscou. Foi travado. Gabriel vai para cima. O time do banho hoje, o rebote vazio só fez empurrar. Agora um para o ganho hoje, 0 para o Atlético. Revelação, bola na rede, é isso aí. E a gente já trabalha para o time do Atlético. O time do Atlético agora vai correr atrás do resultado. Trabalhou com o Daniel, Daniel muito habilidoso. Deixou no chão, segurou. Tiro de canto para o time do ganho hoje. Tempo para o time do ganho hoje. Peraí, juiz, peraí. Sai daí, pai do rei! Peraí, juiz, peraí. Vamos lá, Cis. Pra dar início aí o jogo, por favor. E já cobrou rápido. Zé Eduardo arrisca!
na trave. Os dois goleiros estão tendo sorte, viu? Que a trave está salvando muito. Já cobrou rápido. Regis trabalha para o time do Atlético. Cobrou com o Fabrício. Vou passar o Regis. Cobrou com o Fabrício. Lá se vai Gabriel. Vai para o contra-ataque. Gabriel. Tocou para Pitoco. Pitoco. Mal! Mais uma vez na trave. Foi salvo uma vez. Fabrício vai passando. E ativa para a cobrança. Pro rápido com o Regis. Regis trabalha com o Etinho. Etinho segurando. Toca errado, mas caiu nos pés agora de um Regis que já trabalha com o Fabrício. Fabrício vai para cima, vai arriscar o Fabrício. Foi travado pelo Matheus. Cobra o rápido com o Regis. Regis com o Fabrício. Fabrício arrisca. Chuta! Tira o goleiro Marcão. Tiro de canto para o time do Atlético. Pressão agora em cima do goleiro Marcão, time do Atlético. Daniel vai pra cima. Marcão trabalha na bola. Goleiro Marcão já sai com o Matheus. Matheus com o Gabriel. Gabriel segurou. Segurou de qualquer jeito. Colocou o Luiz Eduardo. Luiz Eduardo chegou no ataque. Rege na marcação. Já tirou novamente. Luiz Eduardo vai pra cima, vai pro chacota agora, tirou o Luiz Eduardo. Tocou para Pitoco, Pitoco para Gabriel. Carro foi nos pés de Regis. Regis arrisca, tirou de qualquer jeito. Pitoco vai pra cima, atira a marcação. Tirou de qualquer jeito. As vai, tio. É tipo Daniel, Daniel com o Fabrício. Fabrício segurando. Vai pra cima, tio Fabrício. Placar apertado, um para o ganho hoje, zero para o Atlético nesse primeiro tempo. E Matheus já vai para a cobrança rápido. Cobra rápido com o Luiz Eduardo. Luiz Eduardo trabalha na bola na sua meia quadra. Segurou. Não aparece ninguém. O time do Atlético todo recuado. Luiz Eduardo já recuou novamente com o Matheus. Matheus segurou. Não aparece ninguém. Tocou para o Luiz Eduardo. Eduardo para Gabriel. Gabriel trabalhou. Toca errado. Tocou para Matheus. Valeu, Fabrício. O Fabrício vai para o segundo. O Fabrício arriscou. Salva mais uma vez o goleirão Marcão. Goleirão Marcão hoje está um escudo na trave. E cobrou rápido com o Etinho. Etinho trabalhou com o Daniel. Daniel vai passando. Agora o Etinho trabalhou com o Etinho. Etinho segurou. Trabalhou para Daniel. Salva o goleiro Marcão. Falta em cima do goleiro Marcão. Esse é o goleiro Marcão agora trabalhando na bola. Foi no área, trabalhou com o Matheus. Matheus de cabeça. Errada. Ei, Lucas, tem quanto na live? 20 e pouco. Já cobrou rápido com o Thiago. Thiago com o Regis. Toca errado. Lá se vai Pitoco. Pitoco vai pra cima, vai arriscar. Bola pra fora. Tiro de canto para o time do ganho hoje. Pitoco vai para a cobrança. Cobrou rápido. Fabrício tirou. Tocou com o Daniel. Daniel vai puxar contra-ataque. Tocou para Fabrício. Se atrapalhou. Com tiro de 1-0 para o time do ganho hoje em cima do Atlético. Matheus com Luiz Eduardo. Luiz Eduardo para Gabriel. Gabriel segurou. Thiago na marcação. Tentou passar o toque de calcanhar. Foi travado. Gabriel cobrou rápido com o Pitoco. Thiago vai pra cima, tu tirar. Foi travado pelo garotinho Pitoco do time do Goiás hoje. Thiago vai para a cobrança. Faz na marcação, segura o Regi. Começa com o Romário. Romário foi no aéreo, bola errada. A bola fica por conta do goleiro Marcão. E já saiu com o Pitoco.
Pitoco é ligeiro, não pode ficar só agora, tinha Pitoco, tocou. Tá pra fora. E a falta agora contra o goleiro Marcão. Tempo para o time Atlético. O placar continuou de 1 para o ganho e 0 para o Atlético. Quem vai para a cobrança é ele, o garotinho Fabrício. Fabrício, vai arriscar agora o tio Fabrício. Vou para Regis. Bola errada. E marcou com a bola. Vai no aéreo. Tocou para Pitoco. Pitoco está só. Não pode ficar só de jeito nenhum esse garotinho que é liso. Bora, fica por conta do time do ganho hoje. Cobrou rápido com o Rogério. Rogério com o Pitoco. Arriscou. Tirou o Fabrício. Tirou o Regis. Pitoco vai para cima. Arriscou. Foi tirado e travado pelo garotinho Fabrício. Eduardo vai para a cobrança, cobrou rápido. Bola para fora. Já cobrou rápido o Regis. Regis trabalha com o Fabrício. Fabrício vai para o contra-ataque. Não aparece ninguém. Arreco novamente com o Regis. Time todo marcado. Foi um prazer. Valeu, Daniel. Já cobrou rápido. O Thiago trabalhando na bola, segurando. Não aparece ninguém. Já cobrou rápido com o Regis. Regis trabalha com o Fabrício. Matheus na marcação. Fabrício tocou para Daniel. Daniel tentou passar. Tudo na marcação. Tocou para Thiago. Não alcança. Rogério cobrou rápido. Thiago na marcação. Zé Dato cobrou rápido com o Matheus. Matheus foi no aéreo na mão do goleiro Romário. Já saiu rápido com o Regis. Regis para o Fabrício. Toca errado. Caldo de Pitoco. Pitoco segurando para o time do ganho hoje. Não aparece ninguém. Marcação. Daniel agora vai puxar contra-ataque. Lá se vem Fabrício. Fabrício contra o Daniel. Daniel vai arriscar. Chutou.
Vai pra fora o goleiro Marcão. Dá um tiro de canto o time do Atlético. Bruno para Regi, Regi para Fabrício. Fabrício arriscou. Na mão do goleiro Marcão. Marcão escudo hoje para o time do Gaiucci, que já sai rápido com o Rogério. E acaba o primeiro tempo com o placar de 1 para o Gaiucci e 0 para o Atlético Macarauense.
para o time do Atlético. Já cobrou rápido com o Matheus. Vai para cima. Aí já recupera. Trabalhou com o Daniel. Daniel segurou. Já cobrou rápido. Atira a marcação, Gabriel tirou. Deu para Pitoco. Pitoco vai para cima. Rege na marcação. Tirou o Fabrício. Tacou rápido com o Daniel. Daniel vai puxar o contra-ataque. Agora tinha o Daniel. Também é liso. Segurou. Recupera novamente. Trabalha com o Regis. Recuado. Regis trabalhou com o Fabrício. O Zé Eduardo vai para cima. Fabrício segurou. Arriscou. Na mão do goleiro Marcão. Agora trabalha com o Marcão. Marcão trabalha na bola. Saiu rápido. Regis tira de qualquer jeito para o time do Atlético. Já cobrou rápido. Matheus vai para cima. Tirar a Regis, tira de qualquer jeito. Tiro de canto para o time. Cobrou rápido. Tira de qualquer jeito para o time, Daniel. Pitoco vai para a cobrança, cobra rápido com o Luiz Eduardo. Luiz Eduardo arrisca. Não, no meu internet. Não, mas liga o teu aí, liga. Tiro de canto para o time do Grêmio hoje. Daqui a pouquinho tem Isaac Construções vs Botec da Praça. Cobrou rápido. Luiz Eduardo arrisca. Foi travado pelo Daniel. Cobrou rápido com o Luiz Eduardo. Luiz Eduardo com o Pitoco vai para cima. Regis tira de qualquer jeito. Pitoco vai para a cobrança, cobrou rápido. Tirou de qualquer jeito. Aí segurando a bola. Isso, garoto. Põe para fora o garotinho, Regi. Tem um deleizinho, viu, João Miguel? E onde a bola vai? E Matheus vai para a cobrança. O time do ganhou hoje sem nenhum tipo de pressa. Já cobrou rápido o Fabrício na marcação. Foi mais uma vez para fora. Cobrou rápido com o Matheus. Matheus segurando, Fabrício na marcação. Cobrou rápido com o Daniel. Daniel, tu passar. Vagar, vagar. Vou para o Fabrício. Erra o chute, o garotinho Fabrício na hora certa. E a bola fica por conta do gol. Goleiro Marcão. Goleiro Marcão vai no aéreo. Tocou para Pitoco. Primeira vez que mostra a torcida, mas tá. Tá melhor que o oficial, viu? E aí vai para a cobrança, cobrou rápido com o Fabrício. Fabrício na marcação, tentou passar, Luiz Eduardo vai para cima. Sal no aéreo. E ficou com o goleiro Romário. O goleiro Romário foi no aéreo. Foi o Marcão de qualquer jeito. Já cobrou rápido, o Gabriel vai para cima. Já tira a marcação, tirou com o Gabriel. Gabriel vai para cima. Abriu essa marcação. Foi travado na hora. Placar apertadíssimo. Um para o ganho, zero para o Atlético. Gabriel cobrou rápido com o Luiz Eduardo. Tiro de canto para o time do ganho hoje. Pitoco vai para a cobrança. Vou para Luiz Eduardo. Saiu Regis. Marcão já sacou o Luiz Eduardo. Fabrício na marcação. Tocou com o Pitoco. Pitoco com o Luiz Eduardo. Tocou com o Pitoco. Pitoco vai puxar o contra-ataque. Tocou para Gabriel. Gabriel de boa. Deu do outro. Perde a grande chance mais uma vez o garotinho Gabriel. Já saiu rápido com o Fabrício. O Fabrício vai puxar o contra-ataque. Tocou para Daniel, Daniel passou por um, passou por outro. Segurou, Pitoco já recupera. Vai para cima, Pitoco. Pitoco arriscou, salva o goleiro Romário. Agora é lá e cá. Fabrício vai para cima. Bola errada. Tá certo, tá certo.
Fabrício já trabalha a bola, já trabalhou com o Gabriel. O Gabriel segurou. O Zé Eduardo já veio pro contra-ataque rápido. Tocou para Pitoco. Pitoco vai para cima. Bola para fora. E Gabriel vai para a cobrança. Cobrou rápido pro Luiz Eduardo. Luiz Eduardo foi travado. Betinho tirou de qualquer jeito. Tocou para Daniel. Daniel vai para o contra-ataque. Tocou para Fabrício. Betinho vai para cima. Chuta para fora o garotinho Betinho. E marcou com a bola. Já saiu rápido com o Luiz Eduardo. Luiz Eduardo foi no aéreo, achou o Pitoco. Pitoco vai pra cima, não apareceu ninguém. Já cobrou rápido com o Daniel. Na laje, lá, amor. Tá onde? Em cima da laje. E Gabriel vai pra corra, ganhou hoje, cobrou rápido com o Luiz Eduardo. Bola pra fora, agora a bola feita pro gol do goleiro Romário. Romário já saiu rápido com o Regis. Regis tocou para Fabrício. Tá travando o goleiro. Vai, cadê o Elson? Cadê ele? A bola fica por conta do goleiro. Ei, cadê o Elson? Romário. Romário trabalhando a bola. Foi no aéreo, o garotinho Romário para Fabrício. Cabeça para o Daniel. Daniel vai puxar contra-ataque. Passou. Foi marcado pelo coisa. Gabriel já recupera. Restira de qualquer jeito. Vai puxar contra-ataque. Matheus já cobra rápido com o Luiz Eduardo. Matheus vai para cima. Arriscou. Bola para fora. Já saiu rápido. Romário com Regis. Regis vai puxar contra-ataque. Tocou para Fabrício. Fabrício começa com o Etinho com o Fabrício. Segurando. Vou para Daniel. Daniel vai puxar contra-ataque. Vou para Regis. Não alcança. Cobrou rápido o Regis, trabalhando com o Etinho. Etinho trabalha com o Regis. Luiz Eduardo na marcação, segurando. Aí tocou para Daniel. Daniel passou por um. Tocou para Etinho. Etinho vai para cima. Tocou para Daniel. Para Fabrício. Fabrício vai tocar. Tocou para Daniel. Toque errado. Não aparece ninguém. Tira de qualquer jeito o garotinho Matheus. E aí vai para a cobrança, cobrou rápido com o Matheus. Fabrício já recupera novamente e trabalha com o Regis. Regis com o Fabrício. Tocou para Etinho, toca errado, vai puxar contra-ataque. Segurou o Pitoco na marcação. Toca errado. Já cobrou rápido com o Etinho. Etinho trabalhou com o Regis. Regis para Fabrício. Toca errado. Já saiu com o Daniel. Daniel vai puxar contra-ataque. Fabrício, Eduardo na marcação. Tocou para Fabrício. Fabrício segurou. Tocou para Etinho. Etinho para Fabrício. Vai puxar contra-ataque. Etinho segurou. Tocou para Daniel. Toque errado. Bola para fora. E a bola com o goleiro Marcão. Marcão já saiu rápido com o Matheus. Matheus achou o Pitoco. O Regis na marcação. Segurou. Para o Pitoco. Pitoco vai para cima. Bola para fora. Já sabe, o Aero trabalhou com o Fabrício segurando. Não aparece ninguém. É, recuou novamente com o Regis. Regis trabalha com o Etinho. Etinho segurou, recuou novamente com o Regis. Regis segurando, trabalhou com o Fabrício. Fabrício segurou, tentou passar para o Etinho. Bateu na marcação. O Zé Eduardo vai para cima, achou o Pitoco. O Regis na marcação, tocou para o Luiz Eduardo. Atirou o Daniel. Daniel vai puxar o contra-ataque. Ele contra o Fabrício, arriscou. Tira o goleirão, Marcão. Fabrício vai para a cobrança. Cobrou rápido com o Etinho. Que chuta para fora. Tempo para o time do Guarani hoje. Oficina Torrão Papo.
Mercadinho Bom Preço, Henrique Store, Açaí Queria Rios, Lava Jato JM, Aline Psicóloga, Agrofest, Jesus da Mídia, Maiuca Bar, Sushi, Rios e Riqueria, Mercado Santa Luzia. Vem hoje. Um placazinho apertado, mas está caminhando para a grande final da Copa Júnior Lopes. E Pitoco vai para a cobrança, cobrou rápido com o Luiz Eduardo. Luiz Eduardo vai para cima. Vamos com o Rogério. Rogério segurando, tentou passar. Bateu na marcação. Segurou o Fabrício. Fabrício tirou, levou o Daniel. Daniel vai puxar o contra-ataque. Tocou para Thiago. Thiago não acompanha. Já saiu rápido, marcão com o Rogério. Rogério tira de qualquer jeito. E aí, cobrou rápido com o goleiro Romário. Romário trabalha com o Fabrício. Vou passar o garotinho Regis. Vou para Thiago. Rogério na marcação, vai para fora. Aí vai para a cobrança. Cobrou rápido para Fabrício. Fabrício segurando a bola. Vou para Regis. Regis para Daniel. Daniel rápido já contra ataque. Agora o tio Daniel arriscou. Na mão do goleiro Marcão. Marcão foi no aéreo. Tocou para Luiz Eduardo. Cobrou rápido. Fabrício com Daniel. Daniel para Thiago. Rogério cobrou rápido com Luiz Eduardo. Thiago cobrou rápido com Regis. O time do Atlético tem pressa. Tirou de qualquer jeito. Luiz Eduardo arrisca. Bola pra fora. A bola fica com o goleiro Romário, que já saiu rápido com o Thiago. O Thiago trabalha com o Regis. Seu Fabrício. Fabrício vai jogar contra o ataque. Tocou para o Thiago. Thiago vai para cima. Foi travado. Pelo goleiro Marcão. Já começa novamente com o Regis. Regis trabalha com o Daniel. Não aparece ninguém. Aí trabalhou com o Thiago. Thiago para Fabrício. Fabrício tentou passar. Começa novamente. Toca errado. Thiago vai para cima. Luiz Eduardo recupera para o time do ganho hoje. Fabrício vai para cima. Achou para Daniel, tocou para Thiago. Thiago para Fabrício. Novamente, mais uma vez, vamos para Thiago. Thiago tocou para Fabrício. Fabrício vai para cima. Tô passando agora o tio Fabrício. Já recupera o time. Pitoco, Pitoco vai para cima. Arriscou agora o tio Pitoco. Salva o goleirão Romário. Tô passando, toca errado. Cobrou rápido com o Fabrício. Fabrício com o Thiago, tô passando. Rogério já recupera. Tocou, vai para cima agora o tio Rogério. Chutou. Tirou o Regis. Mas vai Daniel, tocou para Thiago. Vai para cima. Salve o garotinho Luiz Eduardo. E Rogério vai para a cobrança para o time do ganho hoje. Placar bem apertadinho. Um para o ganho hoje, zero para o Atlético. Tempo para o time do Atlético. Apoio para o rei do câmbio, Alto Posto Santana, Paulinho Construções, Samuel Carlos, Padaria Lagoa. O Paulo Sérgio, Jorge Lucas Oliveira, Alito Lanches, CF Esporte, CF Design Gráfico, JC Construções, Prefeitura de Santana, Multisap, Multimed, Vereador Gabriel.
E a bola fica um pouco dentro do goleiro Romário para o time do Atlético. Placar 1 para o ganho hoje, 0 para o Atlético. Já cobrou rápido com o Regis. Essa bola, a bola vai puxar contra tá agora. Tinha o Regis segurando. Tocou para Fabrício. Fabrício segurou. Virou o garotinho Fabrício. Marcação do garotinho Rogério. E Fabrício vai para a Copa. Thiago arrisca. Bola para fora. É a final, foi o que aconteceu ali, hein? Um olho d'água apareceu. E a bola fica por conta do goleiro Marcão. Já saiu rápido o Fabrício na marcação. Tirou o Pitoco. Pitoco tocou para Gabriel. Gabriel arriscou. Salva o goleiro Romário. Aí cobrou rápido. Aí já tira para o time do Atlético. Vai para cima o garotinho Régio. Aí já contra-ataque. Arriscou. Foi travado. Cobrou rápido com o Régis. Aí trabalha com o Régis. Show Fabrício. Fabrício vai pra cima. Foi tirado com o goleiro Marcão. O goleiro Marcão trabalhando muito nesse segundo tempo. Thiago vai para a cobrança. Cobrou rápido com o Regis. Regis com o Thiago. Thiago vai pra cima. Arriscou. Não alcança. Tiro de canto para o time do Atlético. Vamos para Fabrício. Fabrício arrisca. Tira Matheus Lourinho. Cadê a bola, galera? A bola. E a bola fica por conta do time do Atlético. Regis vai para a cobrança. Vou tirar o garotinho Regis. Tocou. Toca errado. Vai para a cobrança Luiz Eduardo. Cobrou rápido com o Rogério. Rogério segurou. Mateu na marcação. Thiago já cobra rápido com o Regis. Regis segurando na pressa de ninguém. Segurou. Tocou para Fabrício. Fabrício segurou. Tocou para Daniel. Daniel vai para cima. Agora tinha o Daniel. Foi tirado. E a bola por conta do goleiro Marcão, que já sai rápido com o Matheus. Foi no aéreo. Na mão do goleiro Romário. Já saiu rápido com o Thiago. Thiago vai para cima. Agora tinha o Thiaguinho. Recupera novamente com o Regis. Regis, tu passava, vai pra cima, Regis. Luiz Eduardo na marcação. Regis vai para a cobrança. Cobrou rápido para Fabrício. Thiago chegou.
Mas vai Luiz Eduardo, Luiz Eduardo arrisca. Salva o goleiro Romário. Para Regis. Vai com o Matheus. Bateu na marcação. Chega na marcação. Tocou para Luiz Eduardo. Luiz Eduardo segurou. Vou tirar de qualquer jeito. A bola por conta do... Tem o cachorro atrapalhando aí, meninolo. Chama o cachorro. Já cobrou rápido com o Regis. Regis trabalha com o Thiago. Thiago segurando. Parece ninguém. Tocou para Fabrício. Fabrício tocou passado. Tocou para Daniel. Toca errado. E a bola por conta do goleiro Marcão, que já saiu rápido com o Luiz Eduardo. Aí na marcação lá se vai Luiz Eduardo. Luiz Eduardo vai para cima. Para o Luiz Eduardo. Vai para fora. O Marçal com o Daniel. Bateu na marcação, tocou para Fabrício. Fabrício vai para cima, arriscou, foi travado. Segurou, para fora. Cobrou rápido, toca errado. Vai para cima. Segurou. Segurou o Pitoco, vai passando o garotinho Pitoco. Pro Romário, salva o garotinho Fabrício. Regis tira de qualquer jeito. Salvo. Pitoco vai para a cobrança. Cobrou rápido. Pitoco segurou. Foi travado. Placar apertado. 1 para o ganho hoje. 0 para o Atlético. Bora, Brasil! Bora, Brasil! Bora, Luiz Eduardo. Foi travado mais uma vez. Tiro de canto para o time do ganho hoje. Cobrou rápido. Pitoco vai para cima. Tirou o Thiago, tirou de qualquer jeito. Tira de qualquer jeito o garoto Thiago. Daqui a pouquinho tem Isaac Construções versus Boteco da Praça. Cadê a bola? Assis, sai do meio da quadra. Assis, por favor, Assis. Ei, Assis, por favor, Assis. E foi no aéreo, trabalhou com o Luiz Eduardo. Luiz Eduardo segurou. Tentou achar alguém, não encontrou ninguém. E aí trabalhou o Fabrício. Fabrício segurou para o time do Atlético. O Regis trabalhando na bola, segurando. Não aparece ninguém. Tocou para Thiago. Rogério chegou a tempo. Foi no aéreo. E acaba! Primeiro finalista da Copa, Júnior Lopes, ganhe hoje. Placa bem apertada.
Vai ser Isaac como o tanque da praça. Entre Isaac Construções e Boteco da Praça, o centro vai ficar por conta do time do Isaac, pelo que eu vi aí, né? Daqui a pouquinho vamos saber então quem vai ser o desafiante do Gane hoje. Mais uma vez agradecer a todos os patrocinadores que nesse ano aí, graças a Deus, foi muitos, né, que ajudaram a fazer a Copa aí. É um evento que já vem de muitos anos. Muitos jogadores aí do Bola na Rede já jogando nesse ano. Ano que vem, se Deus quiser, com certeza vamos ter mais e mais atleta aqui de Macarau mesmo fazendo parte dessa Copa maravilhosa.
Ah, o vice-artilheiro é bola na rede, né? Garotinho Gabriel. Moral. Jefferson, vou pedir a permissão, porque às vezes eu chamo você de Jefferson e Guanabara. Eu vou continuar no Guanabara, que é mais rápido, viu? Goleiro Guanabara, pronto. Que é para o pessoal dizer, ah... Show de bola. E mais uma vez também agradecer a galera que estão curtindo aí pelo blog Lucas Oliveira, pelo Facebook, pelo Instagram, pelo YouTube, a todos que estão aí participando pelo YouTube, beleza? Agradecer a meus amigos lá de Santa Quitéria, minhas amigas, minha namorada lá de Santa Quitéria que está lá assistindo. Meu amigo Sá, aquele abraço, viu, cara? De coração assistindo aí a narração, valeu? E a todas as meninas que estão com certeza tomando um aí, pensando em mim. Brincadeira, viu, galera? É, e agora vamos levar a sério, vamos lá então. Já já vamos dar início então ao último jogo da semifinal aqui da Copa Júnior Lopes, que será entre Isaac Construções e Boteco da Praça. Lembrando que a final será dia 29, a partir das 8 da noite, aqui na quadra Ari Macedo. Não, vou estar nessa quinta, mas quero ir lá para olhar. Vou chegar às 3 para cada um. Então vamos lá. Último jogo da noite. Daqui a pouquinho vamos saber então quem vai ser o último finalista da Copa Júnior Lopes. E o centro vai ficar por conta do time do Isaac Construções. João Willian já está no centro da quadra. Já rola a bola para Cláudio Freitas. Claudinho já trabalhou com o Jefinho. Mais um torcedor. O torcedor no meio da quadra. Deixa em casa, Hernande. Pelo amor de Deus, Hernande. Isso. E a bola fica com o Jefinho. Jefinho já trabalha para Claudinho. Claudinho segurando a bola, vai para cima. Arriscou, chutou. Foi desviado o tiro de canto para o time do Isaac. E Igor vai para a cobrança, cobrou para Jefferson. Mais uma vez, Igor vai para a cobrança. O time do Isaac e já começa dando pressão em cima do time do Boteco da Praça. Igor vai para a cobrança mais uma vez. Cobrou rápido o João Willian. Gol! João Willian é o nome dele. Abre o placar para o time do Isaac no comecinho. Na bola de escanteio. No aéreo foi de cabeça. E no desvio de joelho foi lá e abriu o placar para o time do Isaac. Agora um para o time do Isaac. Juta na trave! Salvo pela trave o goleiro vaqueiro. Joelho na marcação. Falta em cima do time do Boteco. Zé Henrique já cobra rápido com o Hernandes. Zé Hernandes vai para cima e já começa com o João. O Henrique já passou para Júlio. Claudinho na marcação. Jogou o Jefinho. Jefinho tira de qualquer jeito. Já cobrou rápido com o Claudinho. Claudinho trabalhou. Zé Henrique chegou à frente. Tirou Johnny para o time do Boteco. Segurou o garotinho Johnny. Rico da marcação. Passar Johnny. Tirou o Jefinho. Dá com o Claudinho. Claudinho vai puxar contra o Claudinho. Arriscou. Salva mais uma vez o goleiro vaqueiro. É muita pressão em cima do goleiro no começo de primeiro tempo. Zé Henrique vai para a cobrança. Já cobrou rápido com o Hernandes. Vai para cima o Zé Henrique. Segurou o garotinho Zé Henrique. Claudinho na marcação. Segurou.
Falta em cima do garotinho, Zé Henrique. Zé Henrique vai para a cobrança. Cobrou rápido com o Hernandes. Hernandes trabalha a bola mais uma vez. Segurou. Tocou para Júlio. Júlio vai puxar contra-ataque. Toca errado. Cal com o Igor. Igor já começa com o Jeffs. Jeffinho trabalha com o Claudinho. Claudinho com o Jeffinho. Toca errado. Johnny já recupera para o time do Boteco. Claudinho vai na marcação. Jeffinho segura. Tô tirando de qualquer jeito. Lá se vem João Willian. João Willian tentou passar. Tocou com o Jeffinho. Jeffinho vai para cima. Já recupera o time do Boteco. Hernandes vai puxar contra-ataque. João Willian na marcação. Tirou de qualquer jeito. Tocou para Jeffinho. Falta. Falta em cima do garoto João Willian. Claudinho vai para a cobrança. Claudinho cobrou rápido, cobrou com o João Willian. João Willian arrisca. Bola para fora. Pois o Claudinho já saiu rápido com o Zé Henrique. Zé Henrique trabalha com o Hernandes. Vai para cima. Trabalhou com o Júlio. Claudinho na marcação. Segurando, Júlio tentou passar, trabalhou de pivô, toca errado. Jeffinho na marcação, tirou de qualquer jeito, segurou. Jones recupera para o time do Boteco. E Claudinho já tira, vai puxar contra-ataque, tocou para... Igor, bola para fora. E Jones já cobra rápido com o Hernandes. Hernandes segurou, Júlio vai na marcação. Bola rápido com o Júlio. Claudinho na marcação, tentou tirar agora o time do Claudinho, tentou passar. Recupera. Bora pra fora. Já cobrou rápido com o Claudinho. Claudinho arrisca. Espalha pra fora o goleiro. Luiz Cláudio. Tiro de canto para o time do Isaac. Já cobrou rápido. Não deixou passar Johnny. Vai puxar contra-ataque. Jeff na marcação. Segurou. Ele segurou. Falta em cima do garotinho Jones. Placa 1 para o Isaac. 0 para o Boteco. Essa final parece que vai prometer muito. Zé Henrique vai para a cobrança. Cobrou rápido para Johnny. Tudo passar. Rigo na marcação. Foi para fora. E Johnny vai para a cobrança. Cobrou rápido para Zé Henrique, que arrisca. Já cobrou rápido com o Johnny. Ele na marcação, foi para fora. E já o Claudinho vai com o Jeffinho. O Jeffinho vai arriscar, chutou. Bola para fora. Ia trabalhar na bola. Segurou o Hernandes, trocou com o Júlio. O Claudinho na marcação, segurou. Deixa sair para fora o goleiro Guanabara. Já cobrou rápido com o Claudinho. Claudinho segurou, vai puxar contra-ataque. Aí com o Jeffinho, o Jeffinho é ligeiro, vai puxar contra-ataque. Zé Henrique põe para fora. Jeff vai para a cobrança, cobrou rápido com o Claudinho. Claudinho vai puxar contra-ataque. Arriscou, bola para fora. E a bola fica pro gol do goleiro Luiz Cláudio. Já sai rápido com o Zé Henrique. Zé Henrique trabalha com o Júlio, que não alcança a bola. Bola para fora, então fica por conta do time do Isaac. E Cláudio não tem pressa. Já sai rápido com o seu goleiro, vai puxar contra-ataque. Ficou rápido com o Jeffinho. Jeffinho com o Claudinho, vai puxar contra-ataque. Arriscou, chutou. Espalma o goleiro Luiz Cláudio. Copa Júlio Lopes, você no seu rádio. Você é o novo tempo do rádio. E a bola fica por conta do time do Boteco da Praça. Hernandes já cobra rápido com a Cleilson. Cleilson com o Zé Henrique. Segurou. Olha o Will na marcação, segurando. Já cobrou rápido a Cleilson com o John. Então ele vai pra cima, arriscou. Espalma pra fora o goleiro Guanabara.
É pressão lá e cai, pressão lá e cai. Já cobrou rápido com a Cleice arrisca. Foi travado. Herani mais uma vez, cobrou com a Cleice vai pra cima, garante a Cleice. Foi travado, agora é contra-ataque. Cobrou rápido. Não aparece ninguém, valeu o Jefinho, tocou pra Claudinho. É o toque. Cobrou rápido para Igor. Para a cobrança, cobrou rápido com o Claudinho. Claudinho com o João William. João tentou passar. Olha os chutes, galera. Pessoal que estão aí fora, galera, vamos prestar atenção no chute dos meninos, viu? Pegar no rosto até logo. É sempre final, vale tudo. Zé Henrique vai para a cobrança. Cobrou rápido com o Johnny. Vive na marcação. Zé Henrique trabalha para o time do Boteco e trabalha novamente com o Cleilson. A Cleilson segurando, manda o time todinho para frente. Agora tinha a Cleilson. E a bola fica por conta do goleiro Jefferson. Que já saiu rápido com o Claudinho. Claudinho trabalhou com João William. Já perde John, já recupera. E a bola fica por conta do time do Isaac. Claudinho cobrou rápido com o Jefinho. Jefinho trabalha com o João William. Joelho com o Claudinho, o Claudinho trocou para Igor. Igor vai puxar contra-ataque, tentou passar o garotinho Igor. Vai para cima o garotinho Igor. Olha aqui, vai, só aqui. E cobrou rápido, cobrou para Jefinho. Jefinho vai para cima, tentou tirar. Bola para fora. E foi no aéreo. Claudinho recupera, vai para cima o garotinho Claudinho. Tentou tocar, bola para fora. Tiro de canto para o time do Isaac. Igor vai para a cobrança. Para cá, um para o Isaac, zero para o Boteco. Cobrou rápido com o João William. João William segurou, trabalhando de pivô, segurando a bola. Zé Henrique na marcação. Vai para cima. Bola fica com o goleiro. Que já sai rápido com a Cleilson. A Cleilson tocou para a Hernandes. Claudinho vai puxar contra-ataque. Segurou agora o tio Claudinho. Tentou tocar, foi travado na hora. Pelo agora o tio Jones. E Jefinho vai para a cobrança, cobrou rápido com Claudinho, lá se vai Johnny, Johnny vai puxar contra-ataque, chutou, foi travado pelo goleiro Jefferson. Claudinho tira de qualquer jeito para frente. Salada dessa polícia militar, marcando para a segurança do evento. O goleiro Vaqueiro já saiu rápido com a Cleilson, a Cleilson vai puxar contra-ataque, segurando agora tinha a Cleilson. Joelho na marcação, para tocar a bola para fora. Cleice vai para a cobrança, cobrou rápido com o Johnny. Joelho na marcação, vai para cima. Tocou com o Hernandes, Hernandes segurando a bola. Tocou para Zé Henrique arrisca. Na mão do goleiro Jefferson. E já saiu rápido com o Claudinho. Claudinho segurou, tocou para Jefinho. Cleice já sai rápido com o Hernandes, Hernandes segurou. Vai para cima. Jefinho na marcação. Joelho na marcação, tô passando a Cleice segurando. Tô tocar. Na mão do goleiro Jefferson, que foi no aéreo. De cabeça, não alcança. Agora é lá e cá, Johnny tentou tirar. Bola pra fora. E cobrou rápido com o Claudinho. Claudinho trabalhou com o Jefinho. Jefinho vai pra cima. Não achou ninguém. Tira de qualquer jeito. O garotinho é a Cleilson. A Cleilson não, Claudinho. Igor vai para a cobrança. Cobrou rápido com o João William. João William com o Igor. Toca errado. Johnny chegou a tempo. Tirou. Caiu com o Claudinho novamente. Claudinho segurou. Tocou para Igor. Igor vai arriscar. Não aparece ninguém para tocar. Tocou para Claudinho. Claudinho para Jefinho. Toca errado. E agora é contra-ataque. É lá e cá. Vai para cima. Johnny vai puxar contra-ataque. Tocou para Cleilson. Cleilson arriscou. Foi travado. Caiu nos pés de Johnny. Johnny com a Cleilson novamente. Jefinho na marcação. Segurando. Tava com o Zé Henrique segurando. Trabalhou, tocou para Johnny. Põe pra fora o garotinho. E já cobrou rápido com o Johnny, Johnny vai pra cima. Salve o goleiro Guanabara. Rapaz, o Jeff está se revelando, viu, nessa partida. Já saiu rápido com o Jeffinho tentou passar.
tempo para o time do Isaac Construções. Agradecer a Polícia Militar marcando presença e fazendo a segurança do evento. Mercado Santa Luzia, IPA Solutions, Depósito de Bebidas São Francisco, Alex Pubi, Recantos Boa Esperança, Professor Inácio Pereira, CM Barbearia, Ganhe Hoje Macaraú. Ele vai para a cobrança. É João Filho contra o goleiro Luiz Cláudio, mais conhecido como goleiro vaqueiro. E a cobrança por conta do time do Boteco. Já cobrou rápido com a Cleilson. Cleilson, garotinho, que articula o time todo na mão. Cleilson já passou o joelho na marcação. Cleilson segurou. E trabalhando a bola o time do Cleilson. Time do Boteco da Praça. Zé Henrique vai para a cobrança, cobrou rápido com a Cleilson. Cleilson vai para cima, tocou para Zé Henrique, Zé Henrique para Cleilson. Gol! Numa tabelinha rápida com Zé Henrique e a Cleilson, vai lá e ampliou. Empata o jogo agora, um para o Boteco, um para o time do Isaac Construções. O time vai começar a ficar bom, o jogo vai começar a ficar... Pessoal, vamos descer de cima aí da arquibancada da torcida. O jogo vai começar a ficar bom agora, nesse empate. E a bola. 1-1. Fábio já cobrou rápido com João William. João William trabalha com Claudinho. Claudinho tocou com o Pablo. Pablo vai pra cima. Marcação, Zé Henrique segurou. Claudinho na marcação. Tirou de qualquer jeito. Tentou passar agora o tio Claudinho. Segurou. Tentou passar. Foi passado. Queria agradecer a presença do subtenente Cristiano, que está... E sua equipe está fazendo presente aí. E fazendo a segurança aqui da Copinha. Aquele abraço aí, subtenente. O pessoal do Rajó pela presença. Alô, subtenente, muito obrigado pela presença. Polícia Militar do Estado do Ceará. Fazendo a segurança do evento. Esporte é vida e lazer e cultura. Alô, comandante Melo. Falta perigosa agora em cima do goleiro vaqueiro. O placar continua de 1 para o Isaac, 1 para o time do Boteco. Lembrando mais uma vez que a final será dia 29, viu galera? Na sexta-feira, a partir das 8 da noite, esteja todos convidados. O Igor vai para a cobrança. É numa sexta-feira, viu? Arriscou, foi travado pelo jogador Zé Henrique. Vai para a cobrança, cobrou rápido o Claudinho. Claudinho. Finalistas, né? De dezembro é a final. E já sabemos quem é os finalistas. Esporte é lazer, cultura.
Bora, Raizinho, cantou? Vou cantar mais uma, né, pra encerrar. E lembrando mais uma vez que o placar continua de 1 para o Boteco, 1 para o time do Isaac. Daqui a pouquinho, e é primeiro tempo ainda, hein? Daqui a pouquinho tem o segundo tempo, vamos saber então quem vai ser o segundo grande finalista da 12ª edição da Copa Júnior Lopes. E vamos lá, a bola é por conta do time do Isaac. Pode feito com a bola, tocou para Pablo. Para Claudinho, Claudinho vai para cima, arriscou. Bola para fora. A bola fica por conta do goleiro Vaqueiro. Já saiu rápido com a Cleilson. A Cleilson manda o time todo para frente. Tempo para o time do Boteco. Pegador Gardel Padeiro, Aurilene Freire e Aurélio Sampaio. Agradecer a Polícia Militar, marcando presença e fazendo a segurança do evento. Subtenente Cristiano e sua equipe. A página do todo que quer estar, vamos atacar umas duas daqui a pouco. A página é pro povo. E a bola fica boa do time do Atlético. E a bola fica boa do time do Atlético. O goleiro Vaqueiro já saiu rápido com a Cleilson. A Cleilson trabalha sob a quadra, João ir na marcação sempre. Cleilson vai pra cima, tocou lá, foi travado. Tiro de canto para o time. Tiro de canto para o time do Boteco. De onde vai para a cobrança, cobrou rápido. Bola com o goleiro Jefferson. Foi no aéreo. Tirou a Cleilson, que é o Johnny. Johnny vai puxar contra-ataque, vai pra cima, agora o tio Johnny. Jeffinho na marcação, já recupera novamente. Johnny trabalha com o Igor segurou. Já recua novamente com o Claudinho. Claudinho trabalha com o Igor. Igor vai pra cima. Vai pra cima, agora o tio Igor. Não alcança, a bola pra fora. Já trabalhou com a Cleilson, a Cleilson trabalha com o Hernandes. Jeffinho na marcação, o Hernandes segurando. Não aparece ninguém, Johnny na marcação, chegou... Bola para fora. A bola fica por conta do time do Isaac. Lembrando que é só o primeiro tempinho. O Willian arrisca. Espalma de qualquer jeito o goleiro. O Willian arrisca. Salvo pela trave. Falta. Falta em cima do goleiro Vaqueiro. Pereira. E a Cleilson já vai para a cobrança. Já cobrou rápido com o Johnny. Johnny com a Cleilson. João William na marcação. Vou achar, Claudinho vai puxar contra-ataque. Tocou para João William. O goleiro Vaqueiro já saiu rápido com o Zé Henrique. João William da marcação, vai pra cima. Tô tirar. Bola pra fora. Claudinho vai para a cobrança. Thank you.
E Claudinho vai para a cobrança. Calma, mulher. Jogou o Jefinho segurando. De onde chegou, o Hernan já recupera para o time. O Jefinho já recupera mais uma vez. Minha ligeiro. Sabe com o Johnny. Johnny recupera com a Cleilson. A Cleilson vai para cima, tocou para Johnny. Johnny tenta puxar contra-ataque, vai arriscar. Foi travado pelo garotinho João William. Claudinho na marcação. Johnny segurando, vai para cima o garotinho Jones. Tirou de qualquer jeito. Segura a Mara. A Cleilson, pui. Tá por cima, bola para fora. Jefferson com bola. Ei, Assis! Conversa com o Claudinho. Ei, Assis! Claudinho trabalha com o João William. Ele segura. Claudinho vai para a cobrança, já saiu rápido com o Jefinho. O Jefinho vai para o contra-ataque. Tocou rápido, toca errado. Tirou de qualquer jeito, a Cleiton vai pra cima. Arriscou, na mão do goleiro Jefferson. E ação rápido com o Jefinho. O Jefinho abre o contra-ataque, tentou passar agora o tio Jefinho. Zé que tá na marcação, segurou. Atenção. E ação rápido, goleiro Vaqueiro, trabalhando com a Cleiton. Jefinho na marcação, segurando. Tocou rápido com o Hernandes. O goleiro na marcação, trabalha com o Zé Henrique. Pode na marcação. Trocou o Jones, põe pra fora o garotinho Igor. Bora sim, pra cá, sim. Ei, já tocou rápido com o Igor. Bola pra fora. E mais uma vez, queria mandar uma alusão para o meu amigo Tenente Sá, lá de Itapipoca, hein? Assistindo o jogo aí ao vivo aqui da 12ª Copa aqui. Corta. Copa Júnior López.
só 20 minutos para nós conhecer quem vai ser o próximo finalista e já cobra rápido o garotinho Zé Henrique, já trabalha a Cleis com o Hernandes segurando, ó. Ficou para Hernandes, tirou de qualquer jeito, Jefinho. O Igor vai puxar o contra-ataque, vai para cima o garotinho Igor. Já cobrou rápido com o João William, bola errada, bola para fora. A bola fica por conta do goleiro Vaqueiro. Já sai rápido com a Cleilson. Vai trabalhar na bola, segurando a bola para o time do Boteco. Trabalhou com o Hernandes. Hernandes vai para frente. Jefinho vai puxar o contra-ataque. Falta em cima do garotinho Jefinho. E João Willian vai para a cobrança. Pra cá continua. De para o Boteco, um para o Isaac. Tá caminhando para os pênaltis. Eitande. João Willian vai para a risca. Foi travado. Claudinho arrisca. Bola para fora. E Eitande. Já cobrou rápido com o Zé Henrique. Zé Henrique trabalhando. Defina a marcação. Lateral para o time do Isaac. Já cobrou rápido com o Igor. E trabalhou com o João William. Ele segurou, tocar para... Lateral para o time do Isaac. Cobrou rápido com o Claudinho. O Claudinho vai para cima. Agora o tio Claudinho arriscou. Espalma para fora. O goleiro Vaqueiro no susto, menino. E a Cleis vai para a cobrança para o time do Boteco. Cobrou rápido o Johnny na marcação. Claudinho já recupera. Cobrou rápido com o Igor. Tá com o Hernandes. Hernandes tirou de qualquer jeito. Claudinho de cabeça. Tá nos pés de Jefinho. Jefinho segurando. Não aparece ninguém. Segurou, tocou para Igor. Engaixou o João William, vai para cima o João William, arriscou! Bola para fora. E já cobrou rápido, a Cleusa trabalha no aéreo. Tocou o João William, João William vai para cima, faz essa marcação na mão do goleiro Vaqueiro. Bora Ailton, vamos lá. Peraí. Ei, Assis, vamos lá, Assis, bora, Assis. Não atrapalha aqui, Assis, cara. Ei, Assis, por favor, Assis. Vamos lá, cara, na amizade. Bora, Assis, cara. Bora, Assis. Assis. Bora. Olha lá chamar, cara. Eu não chamo. Não, não é medo não, é respeito. Fosse tu. Bora, Assis, senta aí, Assis, senta aí, que os homens estão bem aí, bem rasinho. Viu? Vamos lá. Tiro de canto. E já cobrou rápido. Zé que tá marcação. Bola fica boa do time do Coisa. Claudinho já cobra rápido. Bola pra fora. Bora, Felipe, contra o time do goleiro Vaqueiro, que já saiu rápido com o Zé Henrique. Zé Henrique vai pra cima. Jefinho na marcação, segurando, vai pra cima, puxando o contra-ataque. Vou tirar de qualquer jeito, Jefinho vai chutar. Carvalho. Tiro de canto. Cobrou rápido com o João William. Gol! João William é o nome dele. Abriu o placar agora. 2 para o Isaac. 1 para o time do Boteco da Praça. O jogo vai começar a ficar bom agora. Placar de 2 para o time do Isaac, 1 para o time do Boteco da Praça. Um alô só para o meu amigo Tandy, que está aqui diretamente do Rio de Janeiro, jogador de vôlei.
Já cobrou rápido. Tirou de qualquer jeito. Cuidado com o chute. Parque bancada, Jefinho. Zé Henrique vai para a cobrança. O jogo tá pegado, viu, meu amigo? Placar apertado. Cobrou rápido. Com a Cleilson. Bola para fora. E a bola fica por conta do Jefferson, que vai no aéreo de cabeça. Gol! João William é o nome dele! De cabeça no desvio, João William vai lá, abrir o placar agora. 3 para o time do Isaac, 1 para o time do Boteco da Praça. Pense no jogo pegado. Falta em cima do garotinho Gerardinho. Placar agora tá se cumprindo em cima do time do Boteco. O jogo vai começar a ficar bom agora. Aqui vai para a cobrança aí do garotinho Jones. Foi o Gerardinho, tocou para Jones. Tirou o Igor, vai puxar contra-ataque. O garotinho Igor. Vai chutar o garotinho Igor. Tirou para um. Salva o garotinho Cleilson. E vai puxar contra-ataque para o time do Boteco. Deu passar. Não passou. Lá se vai o Claudinho. Claudinho tentou tocar para João Iri. João Iri para Claudinho. Vai chutar. Gol! Claudinho é o nome dele. Numa tabelinha, numa roubada de bola de João Iri. Vai lá. Na tabelinha, Claudinho só faz empurrar. 4 para o time do Isaac em construções. No começo do primeiro tempo. 1 para o time do Boteco da Praça. Para o time do Boteco da Praça. Solta o som, Maíso. É bom demais, joga assim, vale a pena. Tá, velho, sai. Quando a gente vier pro jogo, deixa os cachorros amarrados em casa, que é pra escutar certo. Alô, Zé, meu amigo Chefe, que tá aqui marcando presença. Alô, Chefe. Ei, Lucão. E a bola ficou por conta do time do Boteco. Lembrando que o placar continua de 4. 4 para o Isaac, 1 para o time do Boteco Praça. Amém. E vamos lá, a bola fica por conta do time do Boteco. Zé Rico vai para a cobrança. Já cobrou rápido com a Cleilson. Cleilson para cima, trabalhou com o Jones. Jones segurando, Jeff na marcação. Para cima, Claudinho.
Claudinho segura. Acabou com a Cleilson. Cleilson vai pra cima, João William vai pra cima. Falta. E já cobrou rápido o goleiro. De olho na mão. Claudinho na marcação, segurou. Vou tirar, tocou para João William. João William vai puxar contra-ataque. Tô passar. Tocou para Igor. Igor não alcança. Bola para fora. E a bola contra o goleiro. Já saiu rápido com a Cleilson. Cleilson vai para cima. João William na marcação. Tirou de qualquer jeito. Tocou para Igor. Recupera a Cleilson para o time do Boteco. Vai para cima. Toca errado. Claudinho já recupera novamente. Tô passar o Claudinho. Tira de qualquer jeito. A bola fica por conta do time do Boteco. Zé Henrique vai para a cobrança. O time do Boteco tem pressa. Cobrou rápido com o Jones. Jones trabalha com o Hernandes. Henrique na marcação. Hernandes segurou. Vai arriscar. Bola para fora. A bola fica com o goleiro Jefferson, que já saiu rápido com o Claudinho. Claudinho segura. Não aparece ninguém. Tá, a bola fica por conta do time do Boteco. Zé Henrique já saiu rápido. Saiu com o Hernandes. Hernandes segurou, foi no aéreo. Não aparece ninguém. Já foi no aéreo. Tira de qualquer jeito o goleirão. Vaqueiro. Jeff Barra cobrou rápido com Claudinho. Claudinho segurou, tentou passar. Fez a marcação, tocou para Igor. Igor tentou passar, vai para cima. Põe para fora o time do Boteco. Igor vai para a cobrança. Cobrou rápido com o Jefinho. Zé Henrique na marcação, já recupera para o time do Boteco. Claudinho deixa a bola sair, fica por conta do goleiro Vaqueiro. Não, do goleiro Jefferson. Jefferson saiu rápido com o Igor. É que na marcação, tirou o João William. Falta em cima do garotinho Igor. Quem vai para a cobrança aí, o garotinho Cláudio Freitas. O placar continua de 4 para o Isaac, 1 para o time do Boteco da Praça. O time do Isaac está caminhando para enfrentar o time do Goiânia hoje. E Claudinho vai para a cobrança, ele contra o goleiro Vaqueiro. Claudinho vai arriscar, bola para fora. Lembrando que a grande final será dia 29, na sexta-feira, a partir das 8 da noite. Estejam todos convidados. E cobrou rápido com o Zé Henrique. Zé Henrique trabalha de pivô, segurou, já recua com o Jones. Jones trabalha com o Hernandes. Hernandes vai para frente, já recua novamente com o Jones. Tocou, João William tirou, caiu com o Jefinho, Jefinho com o João William. Jones vai pra cima, caiu com o Hernandes. Hernandes tira de qualquer jeito. Igor de cabeça para Claudinho. Bola fora. A bola fica contra o time do Boteco. Zé Henrique vai para a cobrança, cobrou rápido. Cobrou rápido com o Cleilson. Claudinho na marcação. Pra bola. Já cobrou rápido. Começa o jogo com o Hernandes. Hernandes arrisca, foi travado. João William na marcação, segurou, deu de calcanhar. Tá ali, pressa e pressa. Falta. Cleiton tem pressa, já cobra rápido com o seu goleiro. Acima, tirou de qualquer jeito, calcou o Jones. Claudinho, põe pra fora. Time do Isaac segurando o jogo de qualquer jeito. Não, ele vai arriscar, chutou. Bola pra fora. Zé Henrique vai para a cobrança, cobrou rápido com a Cleilson. Cleilson segura com o Zé Henrique, vai para cima, Jefinho na marcação. Zé Henrique vai para cima, arriscou. Bola para fora. Guarda lotada. Vai no aéreo. Bola para fora. Senhor na ficha, para terceiro na ficha, devagarzinho. E já cobrou rápido com o Hernandes, Hernandes segurando a bola. Segurou, trabalhou com o Zé Henrique de calcanhar. Chega primeiro o garotinho Igor, põe pra fora. Segurou com o Zé Henrique. Zé Henrique segurando, trabalho de pivô. Bola pra fora.
Cobra rápido com a Cleilson. Parece que na bola. Começa com Jones. Jones vai arriscar. Bola pra fora. E a bola fica por conta do goleiro Jefferson. Já saiu rápido com o Claudinho. Claudinho vai no aéreo. Tirou com o Igor. E já recupera com o Jefinho. Trabalhou com o William. Joelho vai arriscar. Tô passando agora. Tinha o Joelho lá. Arriscou. Bola pra fora. Claudinho tira de cabeça de qualquer jeito o time do Isaac. E já cobrou rápido com a Cleilson. Cleilson trabalhando na bola. Claudinho na marcação. Segurou. Jefinho na marcação, tudo tirar de qualquer jeito. Calcum, Hernandes. Jefinho na marcação. Tirou de qualquer jeito o vaqueiro. Ao Igor. E tocou para Jefinho. O Jefinho vai fazer. Gol! Jefinho é o nome dele! 5 para o time do Isaac, 1 para o time do Boteco da Praça. Pressão grande lá e cá, mas o time do Isaac está aproveitando as oportunidades e está ampliando o placar agora. 5 para o Isaac, 1 para o time do Boteco da Praça. Organização, o chefe. E já cobrou rápido o time do Boteco. Trabalhar a Cleilson. A Cleilson com o Zé Henrique. Zé Henrique segurando a bola. Trabalhando de pivô, trabalhou com o Júlio. Júlio entrou para ajudar. Segurando a bola. Não aparece ninguém, é só o Júlio contra 2. Segura agora o tio Júlio, Jeff na marcação. Calma com o Igor, Igor arrisca. Bola pra fora. E já saiu rápido o goleiro vaqueiro com o Hernandes. Hernandes tocou para Zé Henrique. Zé Henrique trabalhando na bola. Jeff na marcação, marra Claudinho. Segurou o Claudinho. Bola pra fora, a bola fica por conta do time do Boteco. Já cobrou rápido com a Cleusa. Cleusa com o Zé Henrique. Zé Henrique vai pra cima. A marcação, tirou. Vai passando. Claudinho trabalhando. Tocou para Jefinho, Jefinho para Zé Henrique, para... Ixi, nossa senhora, e toma conta da água do time do Boteco. Claudinho tirou de qualquer jeito, calma com o Hernandes, Hernandes vai arriscar. Jefinho na marcação, vai para cima, Cleio segurou, tocou com o Zé Henrique. Zé Henrique segura a bola, Claudinho na marcação, vai para cima. Já recuou novamente com o Hernandes, Hernandes vai arriscar. Não teve oportunidade, Jefinho na marcação, aparece a Cleio. João Willian na marcação, em cima da Cleio. Não dá espaço agora para o Cleio, João Willian. Tocou de calcanhar para a Cleio. Toque errado. Agora do supera o goleiro Jefferson, que já saiu rápido com o Igor. O time do, time do Boteco tem pressa, que é do garotinho Cleilson. E Hernandes vai para a cobrança, cobrou rápido com a Cleilson. Cleilson vai para cima, tu achar. Claudinho na marcação, não aparece ninguém para ele tocar. Júlio vai para a cobrança, cobrou rápido. A Cleilson vai para a cobrança para o time do Boteco. Foi no aéreo, deu de cabeça na mão do goleirão Jefferson. Parou para o gol debochado, tá por aí, tá? Fazendo presente. Aham, meu amigo Johnny. Você não falou o Johnny, que eu já sabia o nome. Aquele abraço, meu amigo Johnny, marcando presença aqui na semifinal da Copa Júnior Lopes. E Hernandes já trabalha para o time do Boteco, segurando a bola. Júlio da marcação, segurou. Tocou para Júlio, Júlio com o Hernandes. Foi no, na tabelinha. Tira de qualquer jeito o garotinho Igor. O goleiro vaqueiro tem pressa. O rabo com a Cleice. A Cleice trabalha com o Hernandes. Vai puxar contra o garotinho Hernandes. Vai arriscar, chutou. Foi travado na hora pelo garotinho Igor. Mais uma lateral. Vaqueiro vai para a cobrança. Cobrou rápido com o Hernandes. É 4 para o time do Isaac, 1 para o time do Boteco. Cobrou rápido o Júlio para cima. 5, né? É 5 isso. Já estou atrasado. 5 para o time do Isaac, 1 para o time do Boteco. Claudinho vai para frente. Segurou. Não passou o Caio. Deu no calcanhar. Tira de qualquer jeito o goleirão Jefferson. O jogo está pegado desse finalzinho de segundo tempo. Já era. Pronto. Está aqui marcando presença. Já era. É isso aí. O alusão para. Tempo para o time do
Isaac Construções, esse apoio total de Prefeitura de Santa Quitéria. É isso aí, apoiando aí nesse ano o esporte pesado aqui na 12ª edição da Copa Júnior Lopes. Bola usou para o doutor Henrique Átila. Aquele abraço, doutor Henrique. Essa, né, doutor Henrique Átila? Tomar o jogo com o placar de 5 para o time do Isaac, 1 para o time do Boteco da Praça. Atenção, criançada, vamos para a arquibancada, vamos sair do meio da quadra. Dael. E a bola fica boa do time do goleiro Jefferson. Jefferson saiu rápido. O Alisson tocou para Claudinho, Claudinho arrisca. Bola para fora. O goleiro vaqueiro foi no aéreo. Tirou de cabeça Claudinho. O carro nos pés de Johnny. Para o time do Boteco. Tentou tocar para a Cleilson. Claudinho vai para cima. Tentou passar na marcação. Tira de qualquer jeito o goleiro vaqueiro. Uma alusão para os árbitros de mesa. Os árbitros de mesa. Tempo, rapaz. E Claudinho vai para a cobrança para o time do Isaac. Claudinho cobra rápido para Igor. Olha, se chuta. Bola para fora. Bola foi desviada. Chegando para o time do Isaac. Igor vai para a cobrança. Cobrou rápido para Jefinho. Espalma o goleiro. Vaqueiro. O moleque é liso, viu? Cobrou rápido com o Johnny, tocou com a Cleilson. Cleilson com o Zé Henrique. A bola fica por conta do goleiro Jefferson. E foi no aéreo com o Igor. Espalma o goleiro vaqueiro. Ixi, rapaz, o homem é ligeiro, viu, menino? Rapaz, falou. MMA. Claudinho tirou de qualquer jeito. Olha. Eita. Cobertura. Já saiu rápido o goleiro vaqueiro. Acabando a bola para o time do Boteco. Vai para cima o Alisson na marcação. Tô tocado, toca errado. Esse é o perturbador. Para o gol debochado. Já saiu rápido com o Jefinho, que dá de calcanhar. Acaba! Mais um finalista da Copa Júnior Lopes. Isaac Construções com placar de 5 para o Isaac, 1 para o time do Boteco da Praça. Será dia 29 a grande final. Queria desde já agradecer a presença de todos que estão fazendo presente. E dia 29 também agradecer a todos os patrocinadores, aos participantes que correram atrás, o Boteco, o CM Barbearia, o Atlético, todos que fizeram presença desse ano, certo? Também agradecer a Polícia Militar que esteve fazendo presente aqui. Se Deus quiser, vai estar dia 29 aqui também. Subtenente aqui de Varrota, aquele abraço. A Prefeitura de Santa Quitéria. E lembrando, galera, que é dia 29 a grande final, tá? Esteja todos convidados a participar, certo? Um abraço para minha amiga Irani, que está assistindo ao vivo a grande semifinal da Copa Júnior Lopes aqui, e a todos também. Um abraço para a minha namorada que está assistindo, a Cléa Muniz, né? Que está assistindo.
falando aqui, por isso ainda vai dar alô pra todo mundo, valeu? Um abraço a todos. E a prefeitura do esporte do Cemitério abre todos os patrocinadores. Aí o mais uma para encerrar. De chave de ouro, a semifinal, porque a final está aqui, pessoal. Vamos para o final. Deus quiser. Já vou morrer, já vou tocar na mão. Thank you.